começando, viu? Oi, velho Ricardinho. Você andou, como é que você vai aparecer se você andar lá? Cadê? Agora mostra aí. Cadê? Vira aqui, ó! Vira aqui, ó! Oxi! Deixa ela passar aqui, cara. Brincadinho! Olha eu, minha mão. Dá tchau pra mãe. Combina de toca. Não bebe, tá, amor? Eu vim na Dulce com a dose, meu filho. Ó, ó. Essa grana é doida. Sem mão. Arretadinha. Arretadinha. Eu sempre tô tomando uma caixa. Né? Você quer tomar uma caixa? Comigo? Ele vai fazer.
Aqui tá na máquina, tá lilás. É lilás mesmo.